Hoje no 9 e você, a gente tem, você já sabe o que que é, esporte. Vem comigo malhar, levante da cadeira e vamos dar uma malhadinha. Não sou professora, não sou personal trainer, sou uma pessoa simples como você. Então só estou apenas mostrando os meus exercícios depois dos 50 anos. Obrigada a todos que vai assistir esse vídeo. Vamos lá, dá uma olhadinha. Agora eu vou fazer um pouco de costas. Quem tá chegando por aí, fica por aí que a gente vai. Aqui a gente tem esporte. Aqui a gente tem, como é que se fala? Artesanato. E como eu me alimento? Não sou profissional. Eu sou apenas uma pessoa simples como você. Por isso que o nome do meu canal é Nalva e Você. É porque a gente tá junto, né? Então eu vou fazer aqui 37 quilos. De costa. Quatro sessão de oito. Quatro sessão de oito vezes, ok? Não se pode esquecer de um pouquinho de beber água. Sempre bebendo um pouquinho de água. E ir para o esporte, né? Como a gente fala, o doutor Ugal fala que esporte é saúde. De oito, estou na segunda. Essa aqui também eu vou gravar para vocês. É só para mostrar mesmo. Não estou ensinando ninguém, talvez estou fazendo até errado e não sei. Mas vamos lá. Então vamos nessa, né? Aqui eu faço quatro vezes na semana. O normal eu patino uma vez e caminho 2 horas e meia e patino 2 horas. Mas como o tempo está um pouquinho horrível, está um pouquinho muito frio para mim. Holandês não tá frio, não, que eu vejo holandês caminhando. Ok, vou fazer mais duas ou mais três, dependendo se eu consigo, duas ou três. E a gente se vê no próximo. Não esquecendo de tomar um pouquinho de água. A água tem que tomar mesmo sem sede, hein? Para hidratar os músculos. Então vamos. Cinco sessão de oito, né? E eu tô querendo incentivar, ou então eu tô querendo, né, mostrar que a gente consegue, né? Mesmo depois dos 40, dos 50, dos 60, só depende da força de vontade, né? Então chega de muito papo e vamos lá. Ontem eu não fiz, acordei tarde, fui dormir tarde, então hoje eu tô fazendo o que era pra mim ter feito ontem. Então normal sábado eu vou fazer esqui, patins, mas amanhã eu vou fazer perna. Em todos os términos de todos os exercícios que você faz, né, você tem que dar um relaxar nos músculos de novo, né, porque eles estão tenso. Fazer tipo um alongamento. Como eu fiz braço, eu alongo os braços. Thank you.
apresentadas, mas obrigada a todos que chegaram até aqui e, né, aqui no Nalva e você do outro lado, a gente está sempre junto para conquistar uma vida melhor na alimentação, no esporte, no artesanato, mente, corpo e alma. Um beijo a todos, tchau!